pegar aqui dele. Eu vou te fuder. Olha, eu vou te fuder na justiça. Você não pegou. Eu vou te fuder na justiça. Vai vir a polícia. Eu vou te fuder. Tu vais ver o que eu estou fazendo. Então você vai pegar. Tu vais falar na justiça isso. Vai, você também. Tu vais falar. Você também. Tu vais falar pra polícia. Você também. Tem duas, três. Dez testemunhas aqui. Eu tô no meu país. Eu tô no meu país. Tô no meu país. Foda-se. Vai pro teu país, ó. Foda-se. Vou continuar aqui. Mais um, vou continuar aqui. Quero ver. Vai, espia, vai pro teu país. Quero ver. Mas chanceler isso. Quero ver. Não tem nada contigo. Sabes o que é triste? É, pessoas como vocês confundem democracia com liberdade. Isso é que é triste. Porque antes de vocês virem para aqui, já eu cagava aqui. Então, estás a perceber? Eu não acho que estou certo. Eu tenho o direito de não ser gravado. Tenho o direito. Queres para a comissão? Pedes-me para me gravar. Tu tens que me pedir para me gravar, certo? Tens que me pedir. Ninguém queria te gravar, não, viu? Tu estás a defender-me, não é nada contigo. Parece mais a gravar, engana para isto. Há uma barra. Sai daqui. Sai daqui. Sai daqui. Grava, puta. Grava. Já estou a gorda do caralho. Ai, que nível! Vocês fazem isso constantemente, meu? Não. Eu nunca... Vocês outra vez foi por causa do cigarro no pesquinho. Tens lá aquela merda que nem é legal ao lado, meu. Tens um cabeleireiro com uma instituição que nem é legal. Preocupa-te com isso, meu. Ah, é? Ai, ai. Preconceito, preconceito. Vocês são mesmo preconceituosos, meu. Aham, a gente é. Nossa, vocês não merecem, vocês não merecem mesmo, pior. Vocês brasileiros. Não, vocês, pessoas como tu, com este tipo de mentalidade. Mas não me lá para a minha terra. Não, mas eu não me lá para a minha terra. Estás bem, eu também estou na minha terra. Tenho o direito de não ser gravado. Tenho o direito de não ser gravado. Não tens que estar a gravar, estás-me a gravar. Quando chegar a polícia vais apagar isso. Não, o senhor está ao vivo. O senhor está ao vivo. Está gravado. O senhor está ao vivo, para uma rede. Mas eu não estou ofendido. Tu é que estás armado em macho. Está gravado. Está armado em macho. Está gravado. Mas o que quiser. Estás a fazer isso, vai ser pior para ti para a polícia, vais ver. Não vai não, lá, meu bem, ver. Eu estou no meu direito. Então, tu podes me estar gravando ao vivo para as pessoas. Nossa, eu estou no meu direito. O senhor está a me ameaçar. Eu tenho que continuar as coisas. Tu estás armado em homem quando ninguém te faltou ao respeito. Você faltou, gritou, ameaçou. Eu não discuto com você até a polícia chegar. E é que chamei a polícia? A polícia olha, vai chegar. A polícia? Eu também eu chamaria. Chamei. Deixei de saber quem chamou. Pronto. Quero ver então. Pronto, vamos ver quando chegar a polícia. Quero ver então. Vambora, vamos ver quem tem razão. Vambora ver. Vamos ver se tens razão. Vamos ver, vamos ver. Estás a tirar o casaco para vamos quê? Vamos ver, vamos que ver. Que grava aí, ó. Vamos ver, vamos ver. E vamos gravar grava também. Grava aí. Pode, TikTok, pode gravar. Tá... Faça aí. Ó, filho, olha pra grava aí. Você acha direito isso? Grave aí. Não é, olha. Isto é, sai chegar o carro de patrulha. Eu não saio daqui sem a polícia. Okay. Eu tenho os meus direitos e não saio daqui sem a polícia. E o senhor ofendeu-me, faltou-me ao respeito. Está gravado. Numa cadeira. Está gravado está aqui. Está gravado. Está gravado ali na casa. Está gravado. Que bom está que está. Escuta, está gravado. Eu não discuto com você. Está ali gravado. Estás pensando que o Roberto é burro. Está até a polícia chegar. Fala, fala, fala. Anda, puta, que agora vais gravar a tua mãe. Anda, anda, filha da puta. Vais gravar a puta da tua mãe. Vai lá, puta. Aqui. Espera aí que eu vou te mostrar, seu arrombado. Espera aí que eu vou te mostrar. Espera aí que eu vou te mostrar. Não! Espera aí. Espera aí. Vai roubar! Olha as tuas coisas! O teu telemóvel! Olha as tuas coisas! Deixa eu pegar as coisas do homem, caralho! Está bem, me queres roubar, pá! Não é roubar, mas acho uma falta de respeito isto, meu! Uma falta de respeito, estas coisas que acontecem, vá!
Não tenho medo de você! Não tenho medo de você, arrombado! Dá licença! Obrigado! Obrigado! Obrigado!